A festa da MEI vai começar logo. Sequestro reportado. Agente mais próximo, responda. Mobilização em Dutch Town. Nova York é barulhenta, mas minha máscara pode isolar sons abafados, como os de uma vítima de sequestro amarrado. Mais alto. Saia, estique as pernas. Valeu. Com poucos policiais, eu fiquei com medo de ninguém me achar. Foram aqueles caras. Pega eles! Sai de perto do humano colateral, Spider! Toma essa! A coisa ficou séria. Sabe o que ele está mexendo? Cara, não porta malas.
O Sr. Lee deve estar na cozinha se preparando para a festa. Oi, Pim. E aí, pessoal, como tá o jogo? Como você acha que tá? Eu tô ganhando. Esse cara deve estar ficando senil, Pete. Tô humilhando ele. Bom, o importante é se divertir. Eu me divirto muito acabando com ele. Nem sonhando, só. E aí, Peter? Tudo bem? Só dando uma passadinha. Oi, Martin. Desculpa o atraso. Chegou na hora certa. É só distrair ela enquanto a gente prepara tudo. Tá bom. Olha, minha tia favorita. Peter, que surpresa boa. Quer ajuda? Ah, sim, claro. Tem umas caixas pesadas no... Não, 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 não. Tipo, ainda não. Quer dizer, eu vinha... eu só queria conversar. Tá bom. Tá bom. Peter, o que aconteceu? Quer dinheiro? Não, não, quer dizer, meu aluguel tá atrasado, mas... Não, eu tô bem. Problemas com amor de novo? Que? Não, nada a ver. Queria que você e a Mary Jane se entendessem. Ela é ótima. Ela é, mas... Vocês teriam uns filhinhos lindos. Uau! Peter, o que foi? Vai, pode me falar. Nos últimos anos, você me ajudando na faculdade, trabalhando aqui, você sacrifica tanto e não pede nada. Eu só queria que houvesse mais gente como você. Ele tá certo. Há 5 anos você chegou aqui, inspirada pela minha missão de ajudar o próximo. Agora é você que me inspira. Obrigado, May, por tudo. Há muitos anos de serviço. Obrigado por organizar tudo isso. Ah, queria ter feito mais. Bom, a May sempre diz que se você ajuda alguém... Ajuda todo mundo. Ah, bem que a May podia ir à prefeitura ensinar umas coisas pra eles. Ah, eu tenho que ir. Obrigado de novo pela festa e tudo. Foi muito legal. Oi, Pete. Bom te ver. Posso remendar esses sapatos? Ainda duram um tempo. Mensagem da Yuri. Oi. O alarme da casa de leilões vendendo as propriedades do Fisk disparou. Pode dar uma olhada? Discretamente. Não quero fazer cena se não for nada. Leilão do Fisk. Parece divertido. O que o Kingpin esconde no armário? É, eu tive que ir pro laboratório. Me desculpe. Não precisa se desculpar. Só queria que soubesse que o que disse significa muito pra mim. Sempre me pergunto se estou fazendo certo com você. Para de se perguntar.
Depois de perder os meus pais e o tio Ben, eu teria entrado em crise muitas vezes se não fosse por você. Bem, a recíproca é verdadeira, Peter. Só queria que você soubesse disso. Nem eu. Eu nem sei o que... Ah, eu acho que o Sr. Lee precisa da minha ajuda. Tenho que desligar. A gente se vê, querido. Eu te amo. Também te amo. Só covardes atacam. Tenta adivinhar o que eu acho de valentões. Então pensa nisso um pouco. A Yuri disse pra ser discreto. Preciso entrar pelos fundos. Eu tô perdendo a paciência. Onde tá a pasta? Tem mais alguém aqui. Deve ter pegado. Máscaras? Quem são esses caras? Somos os únicos aqui. Vamos achar a pasta. Ou você morre. Ai, ferrou. Ela morre se me notarem. Preciso atacar em silêncio. Yuri, o alarme silencioso era sério. Bandidos de máscara e uma refém. Parece um assalto em curso. Entendido. Enviando unidades. Enquanto isso, não deixe a situação piorar. Beleza. Vou ser discreto. Não posso alertar os outros. Esse casulo de teia parece tão aconchegante. Vou jogar teia do alto. Opa, cuidado. Fica quietinho agora. Tem alguém junto? Vão me ver aqui embaixo. Onde está? Anda, Pete. Os vilões vão fazer maldades.
并不是我的幻觉。 这儿没人，继续查。我去继续搜查。 O que é aquilo? Isso com certeza é da... Parado! Amigo, se eu ganhasse dinheiro toda vez que falam isso... Oi, Pete. MJ, o que tá fazendo aqui? O mesmo que você. Trabalhando. Bom, eu tava. Ah, eu acho que isso é seu. É, valeu. O Rob te pediu pra cobrir uma invasão pro Clarim? Bom, o Rob não sabe que eu tô aqui. E não era uma invasão alguns minutos atrás. Ah, hã? Vou explicar. Posso ajudar? Oi, Mary Jane Watson. Vou escrever sobre o leilão do Fisk. Olá, o Craig disse que seria amanhã. Eu gosto de adiantar as coisas. Bom, eu não. Você tem que voltar amanhã. Certo, tá bom. Desculpa. Oi, Craig. Não, desculpa, é que... Vamos precisar de outra matéria de capa. Não sei, a reportagem sobre o expressionismo? Pensando bem, acho que dá pra ser hoje. Certeza? Você tá aqui, vamos aproveitar a chance. Obrigada. Craig, deixa pra lá. Tudo certo. Vamos começar. Dê uma olhada e se familiarize com os itens. Eu vou estar perto da estátua de Baco quando quiser começar. Certo. Eu entendo, Peter, mas eu não curto muito heróis se escondendo atrás de máscaras. Acho que parte do heroísmo é assumir os seus atos. Poder afirmar, fui eu mesmo. Pelo menos é a heroína que eu gostaria de ser. Sincária. Não acabou de aparecer no jornal? Às vezes parece que o mundo gira em torno de garotos fantasiados que se metem em brigas. Essa imagem é demais. Tem tanta tensão entre as duas figuras. Kyoto. Que lindo. Ai, uma parte de mim quer largar tudo e viajar ao mundo. Mas minha vida e meu trabalho são aqui. O Fisk chama isso de Vanessa? Me avise quando pudermos começar. Tudo bem. Começando pelo melhor. Uma exclusiva Kakemon Baco. Lindo. É um Mifune? Exato. O Sr. Fisk tem um gosto apurado. Vocês eram próximos antes da prisão? De uma forma profissional. Fiz várias vendas para ele. Vamos prosseguir, por favor.
Essa obra magnífica é um exemplo do efeito tradicional da técnica de pintura Tarashikomi. Os dois Nils são tão imponentes. Dá pra ver porque o Fisk gostava. Faz o estilo dele. Ele adorava a dualidade. A destruição grita, mas a criação labuta em silêncio. Teve alguma irregularidade nas vendas que você fez pra ele? Não. Não, claro que não. Não que eu soubesse. Note os entalhes dourados nesse conjunto de chá cerimonial. É que um amigo da promotoria disse que o Fisk vendia obras de arte para lavar o dinheiro de roubos. Eu não sei nada sobre esse assunto. Ah, eu sei. Só tava pensando, agora que ele foi preso, se você já notou alguma coisa estranha. Quer saber? Na verdade, eu não tenho muito tempo. Que tal tirar uma foto da capa enquanto dá? Quando eu falei com meu amigo da promotoria sobre o artigo, ele disse que seu nome era familiar. Vamos tirar foto. Fique bem aí. Você não quer mesmo dizer nada, só aqui entre nós, sobre as atividades do Fisk? Acho que seus leitores não vão ter interesse em... Droga. Espere aqui, por favor. Espera aí. Reconheço essa estátua. Tenho que fotografar. Consegui. Craig, eu te ligo depois. Querida, por favor, eu acho que é hora de você ir. Eu posso ir ao banheiro rapidinho? Está bem. Me siga. Valeu. Esse lugar é uma graça. Pois é. E você nunca mais vai voltar. O banheiro feminino é logo ali. Não demore. Claro. Eu já volto. Olá, Craig. Engraçado você me ligar. Porque a repórter que você mandou não está fazendo o artigo que combinamos. Não, ela está aqui agora. Tenho que entrar na sala dos fundos. Se a estátua é o que eu tô pensando, a história ficou bem complicada. Como assim ele precisou remarcar? Se não é sua repórter, quem é essa, Craig? Quem tá na minha casa de leilões? Meu Deus. Não, acho que você não vai resolver nada. Bom, primeiro eu tenho que prender a senhora jornalista investigativa. E depois disso, você vai se ver comigo, Craig. Caramba, ela tá brava. Espera um pouco, Craig. O Peter me falou disso. O Fisk usava pra esconder provas. Por que os policiais não levaram? Eu sei que essa estátua abre. Mas como? Será que não tem nenhuma pista por aqui? É o Nio atrás deles. Mas parece diferente. Ela deve ser bem próxima do Fisk. Dá pra mover a estátua. A pose mais comum é poder latente. Boca fechada, braço esquerdo abaixado, palma direita virada pra frente. Ele tá segurando alguma coisa. Acho que essas peças se mexem.
Boca fechada, braço esquerdo abaixado, palma direita virada pra frente. O catálogo mencionou duas poses. Boca fechada, braço esquerdo abaixado, palma direita virada pra frente. Boa. Tá quase. Mas ainda falta uma parte. Já vi isso antes. Tem alguma coisa na mão dele. O que é? Tem algo errado. Ele tá segurando alguma coisa. Se encaixa. Mas não é a certa. É isso. Norman Osborn. O que é isso? Bafo do diabo. O que é bafo? O que? Com licença, senhor. Você não pode... Meu Deus. Cadê a estátua? Lá dentro. Para文件找出来. Tava tentando chegar na saída, quando te vi. Tem sorte de estar viva. Falou o cara que eu salvei há 5 minutos. Olha, eu não sei quem são os mascarados, mas eles querem essa pasta. E eu não consigo tirar ela daqui com esse lugar lotado. Tá, beleza. Você se esconde ali atrás, eu acabo com eles e você foge quando estiver tudo limpo. Bom plano. Bom te ver, Pete. É, bom te ver. Mas não é bem assim que eu imaginei o nosso reencontro. Engraçado. Foi exatamente assim que eu imaginei. Ela trocou de perfume? Foco, Pete, foco. Shindong! Sim, tá certo. Tá bom. É melhor me livrar desses caras antes de continuar. Tô escondida perto da entrada. É só dar o sinal que eu fujo. Pode deixar. E a pasta? Por que aqueles caras a queriam tanto? Anotações de algo chamado Bafo do Diabo. Contrataram o Fiske pra fazer um laboratório de pesquisa secreto pra isso. Não diz o que é o Bafo do Diabo, mas parece que assustou o Fiske. Ele compara com a Caixa de Pandora. Não é qualquer coisa que abala o Fiske. Precisamos tirar você e essa pasta daqui. Aguenta firme. Thank you.
É melhor ficar quieto. Fica firme, Pete. Corre, por favor. Pronto. Beleza, essa área tá limpa. Com calma. Cara, o Fisk tinha muita coisa. Um lugar de cada vez. Vou limpar esse antes de continuar. Acho que são todos. Não! Me solta! MJ! Não. Esconde. Pegar reféns não é legal, pessoal. Uau, o que é essa coisa brilhante na sua mão? Vocês são fantasmas? Nunca enfrentei um fantasma. Tipo, eu já enfrentei espectros, mas tecnicamente espectros não são fantasmas. Todo fantasma é um espectro, mas nem todo espectro é um fantasma. Ah, parece que tem a ver com eletricidade, não fantasma. Ufa, deu pra cansar. Parece antigo. Eu conheço alguém que pode me ajudar a rastrear isso. Mas é trabalho pra depois. Eu falei com o Craig. Você não é a repórter que ele ia mandar. Você nem trabalha na Heritage Arts. Nunca falei isso. Oi, Mary Jane Watson. Clarim Diário. Você não vai escrever uma linha sobre o que viu aqui. Pra ficar registrado. O que sabe sobre a pasta que os mascarados roubaram? Mas eu não... E o dinheiro de todos os bens roubados que o Fisk lavou na casa de leilões? Seu editor vai se ver com o nosso advogado. Mick? E os últimos 6 meses nunca existiram?
Desde quando que virou um restaurante italiano? Ah, sei lá, mas que bom que tem essa batata. Pois é, a melhor da cidade. Então, como vai tudo no Clarim? Bom, recebi uma mensagem em caixa alta do Rob sobre a minha palhaçada hoje. Tenho uma reunião com a equipe jurídica. De novo. Ah, assim que ele lê a sua matéria, é promoção garantida. Então, esses mascarados. O que acha? Só coisa de rotina. E você? Acho que tem algo maior por trás. Não vamos falar só de trabalho. E como vão as coisas? Conseguiu ser promovido? Não, mas estamos prestes a fazer algo incrível. Sabe que a Oscorp te contrataria, né? Uma ligação do Harry? Claro, mas o trabalho do doutor vai ajudar milhões. Eu tô bem onde quero estar, onde devo estar. Parece quase mais importante que o outro emprego. Eu nunca ouvi você falar assim. Muita coisa muda em 6 meses. Por que me chamou aqui, Pete? Sabe, só um jantar entre amigos. Amigos? E é o que somos? Bom, podemos ser, se você quiser. Tem uma bela bagagem aqui. Tem, mas... É tão ruim assim, bagagem pode carregar coisas boas, tipo... Dinheiro e chaves e hidratante de amora. Lembra por que terminamos? Isso é uma pegadinha, não é? Salvo pela sirene. Te ligo depois? Vai. Adorei ver vocês juntos de novo. Sempre foram meus preferidos. Oi, sou eu. Qual é das viaturas descendo a terceira? Parece que o nosso velho amigo Herman Schultz voltou aqui. O Shocker? Ele não tá incondicional? Bom, acho que não rolou. Mas relaxa, o Herman é só um molengão. Ele vai dar de volta a Riker pra dormir. Acabei de jantar com a minha ex depois de salvar ela de criminosos mascarados. E agora eu vou detonar um maníaco que usa ondas de choque pra assaltar pessoas. Que vidinha mais comum a sua, Peter Parker.